Aí, aqui a gente já trabalha na suspensão. Verificamos aqui, ó. Triseta. Olha o tanto de folga que tá aí, ó. Aí, na trocada de marcha aí, ele sentia esse cômodo aí, ó. Né? Desconfiando de câmbio de desgaste no câmbio dos calços, né? Os calços do câmbio do motor. Verificamos que o barulho aqui vem da triseta.